poder botar até um dia. O pai não pode beber. Dá para beber. Ei, pai. Tá bom. Caminha, né? Olha. Olha, o cara é aqui. A gente tem que ir em casa. Como é que a casa está muito boa? Só uma pão, uma pão. Muita gente é formada. Põe as outras pessoas fora, você vai mal disposto. Mal por isso. Não adianta nada. Olha, está aqui. Não aparece. Thank you.